existe uma diferença muito grande e muitas pessoas confundem entre propósito e talento. Aí que está o pulo do gato. O propósito é aquilo que faz você vibrar, é aquilo que faz você encarar qualquer coisa, desafiar qualquer coisa, sacrificar qualquer coisa, é aquilo que seu coração vibra, é uma coisa que está relacionada com o divino. É o que está relacionado com você mesmo. Ah, mas como assim com você mesmo? PH, se eu te perguntar quem é você, você provavelmente vai me falar das suas características, né, e tudo mais, né, que você é isso, tal, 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 tal. Mas isso não é você. Isso é um condicionamento que você desenvolveu quando você era criança, PH.